Eu sempre faço aqui essa listinha old school mesmo. Cara, isso aqui limpa tudo e é só 3 reais. Eu comprei lá no Trabox por 13 reais esses dias, quando a gente lavou o carro. Olha o valor aqui. Tipo, literalmente metade do preço. Olha o valor desse negócio. E esse é o melhor de todos. 23 gramas de proteína num negocinho dele. O valor desse peito de frango aqui, que é geralmente o que eu compro. Eu sempre faço uma enquete no meu Instagram de quanto é que vai dar o carrinho. Esse aqui, eu chuto... Olá, pessoas! Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu vou mostrar pra vocês o valor de uma compra de mês no mercado aqui em Brasília. Eu percebi pelos meus últimos vídeos e vlogs que vocês adoram ver como é que é a vida aqui, como é o custo de vida, quais são os lugares melhores pra morar, preço de mercado. Então, no vídeo de hoje, eu vou trazer pra vocês esses valores de mercado no Atacadão, mais especificamente no Atacadão da Asa Norte. Apesar de eu morar em Sobradinho, eu considero que os preços do Atacadão da Asa Norte são melhores do que lá. Então, para fazer compra de mês, eu sempre venho aqui e, à medida que vai faltando as coisas lá em casa, eu vou comprando nos mercados mais perto. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck. O erro da pessoa, quer dizer, não é um erro, né? É o dia que a gente pôde vir, que não tem mais nada lá em casa, nada, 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 nada. E a programação do final de semana tá bem apertada, então a gente teve que vir num sábado de manhã. E vocês não têm noção do quão cheio tá isso aqui. Mas vamos lá. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Eu sempre faço aqui essa listinha old school mesmo no papel, porque eu acho que no celular não fica tão prático assim, né, pra ficar olhando toda hora no celular. Enfim, eu não consigo riscar o que eu já peguei. Então eu sempre faço assim. E aqui a gente sempre começa pela seção de bebidas. Então essa é a primeira parte do Atacadão, a gente entra por aqui. E eu espero que vocês estejam me ouvindo bem, porque estão falando aqui no alto-falante da loja. Mas, enfim, aqui começa as cervejas, ali tem vinhos, etc. E aí já só pra dar um panorama pra vocês de valor das cervejas aqui. Good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you make money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody. Nossa, cara, como tá caro. Eu lembro de quando a Budweiser custava tipo 3,30, 3,15. Tá muito caro. Mas enfim, não vou pegar cerveja hoje. Hoje eu vou pegar só uns vinhos e minha água com gás, que eu não fico sem. Enfim, vocês vão acompanhando por aqui. É água com gás favorita, só que ela tá quase a mais cara. Mas eu não gosto muito dessas aqui. O que é que eu faço, senhor? Vou pegar umas aguinhas de coco dessa, que a gente nunca mais pegou. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negative. Gostando muito dessa linha da Ox. Só que o que eu costumo usar, que é o condicionador de cabelo liso, não tem. Só tem nesse conjuntinho aqui. Só que eu só uso o shampoo anti-caspa, porque eu tenho caspa nervosa, olha que bacana. Aí eu tô pegando esse aqui pra testar. O bonete é um negócio engraçado, porque eu vou pegando um de cada, assim, meio aleatório. Porque eu vou mais no feeling, assim, do que eu tô afim. Então eu não tenho sempre, ah, eu vou pegar sempre o Nivea. Eu vou pegar sempre, enfim, Rexona, né, etc. E esse sabonete aqui eu comprei mês passado, tô gostando muito dele também. Achei ele bem bom, esse Chloe. Ó, eu não vou pegar arroz
hoje, porque tem bastante arroz lá em casa, mas só para vocês terem uma ideia do preço do arroz. A minha mãe, quando veio de Salvador para cá, falou que estava bem coerente assim com os de lá, né? Então, aqui para vocês. Aqui um overview nos produtos de limpeza. Eu honestamente não sei se tá diferente, porque produto de limpeza é aquela coisa, né? Mas vou dar uma dica pra vocês. Este produtinho bem aqui, esse IP multiuso, ele tira manchas. Então o que é que eu faço? Ele é bem baratinho, R$3. Eu pego isso aqui, coloco num borrifador de spray. E quando eu tenho alguma roupa manchada, eu aplico ele e deixo lá, antes de lavar. Não pode ser na hora de lavar. Aplico ele e deixo lá. Se tiver luz, melhor ainda. E cara, isso aqui limpa tudo e é só R$3. É muito melhor que Vanish, é muito melhor do que todos os outros tira-manchas que eu já experimentei. Então fica a dica aí pra vocês. A Raíssa do Futuro, que já sabe quanto deu essa compra, tá pedindo aqui pra vocês pra deixarem o like nesse vídeo, se vocês estiverem gostando, se estiver sendo útil pra vocês, e de se inscrever no canal se vocês ainda não forem inscritos. Então fica até o final pra vocês verem quanto é que deu isso tudo. E o preço desse álcool tá muito bom. Tem dois álcools 70 aqui. E esse tá muito bom pro que eu compro aqui normalmente. Geralmente é 9, né, 8, 9 reais. Hoje tá... R$6,99, muito bom. Feijão, também não vou pegar porque lá em casa já tem. Mas os preços pra vocês. Ama bem. Como eu falei da diferença, esse negocinho aqui que eu comprei pro carro, eu comprei lá no Trabox por R$13 esses dias, quando a gente lavou o carro. Olha o valor aqui. Tipo, literalmente metade do preço. É absurdo, sim. E diferença de lugar da gasolina compensa se você for fazer a compra de mês, né? Então, às vezes, eu só compro lá mais caro porque eu não vou vir andar, sei lá, 15 quilômetros pra poder comprar um negócio X específico. Mas fazer compra de mês vale muito a pena. Horrível isso. O que é que você acha? Eu gosto desse cheiro de carro novo. Não, mas esse tá com cheiro de lombra. Cheiro de lombra? De carro novo. Você acha que esse gel vai mais rápido ou esse líquido? Esse é gostoso. Isso aqui a gente não vive sem, inclusive tá no preço bom. E aqui a gente sempre pega desse ketchup aqui. Não tá nos melhores preços não, né? Mas, por exemplo, esse aqui tá mais barato, né? Mas é porque a gente realmente é muito fangirl e fanboy da Heinz, então a gente sempre pega deles. Que é uma das coisas que mais me chocam. Quando eu me mudei para Brasília, eu já cheguei a comprar esse mesmo azeite por R$16, R$17 na promoção. E olha o valor. 2 anos atrás, 2 anos e meio atrás. O mais barato é esse aqui. Só que ele é de plástico e eu detesto azeite com essa embalagem de plástico. Mas eu estou pensando seriamente em comprar aquele potinho de azeite de vidro que você só bota o refil pra começar a comprar desses de plástico, porque eles são mais baratos. Idade aí pras pessoas, eu nunca comprei óleo que não fosse azeite de oliva pra minha casa, mas eu sei que tem muita gente que usa, então preços dos óleos aqui no atacadão. Meu Deus, o preço tá muito bom. O preço do Toddy Smith tá muito bom. 1 quilo de Toddy, R$13. Geralmente é 15, 16, já chegou até a ser 18. R$13 tá muito bom. O de 700 tá 10,49, mas não vale a pena. Então... Ela rasgou a calça, gente. Ai! Velho, ele tava pulando de alegria pelo preço dos sucrilhos. Olha o valor desse negócio. E esse é o melhor de todos. 23 gramas de proteína
num negocinho desse. E tem menos de 200 calorias cada um. Então vamos pegar 6. Que isso, que isso? Que absurdo é esse? Que é isso? Tá 1,89. Vai, meu bem, pega. Pega. Só um. Só um. Só um. Uou. Eu lembrei que isso aqui quebra, então eu vou trocar por um outro, não quebrado. Não joga dessa vez. Essa parte aqui eu sei que muita gente gosta de saber também. Então aqui preços de creme de leite. Eu geralmente não compro o mais barato, porque eu gosto de creme de leite que tem aquela consistência mais grossinha. Então geralmente eu pego esse daqui. Então a partir de 3 unidades está R$2,69. Eu vou pegar 3, obviamente, né? Adoro a consistência desse. Muito grossinha, muito boa. E aqui, preço de leite também, para quem consome bastante. A gente não usa tanto leite assim. E o que eu acho engraçado é que a lata, que tem 400 gramas, é mais barata do que o saco, que também tem 400 gramas. Para mim, essa conta não fecha, porque acredito eu que o material da lata, né, tampa e tudo, seja mais caro do que o material de um saco. Vocês viram que é a mesma marca, né? Mas, vamos lá. Os amantes de leite Ninho, tá R$20. Minha mãe falou que tá igual a Salvador. E a gente abriu mão do leite Ninho há um tempo atrás, porque... Eu não abri mão, não. Né? Não fez abrir mão. São R$7 de diferença, pra mim não compensa. Compensa sim. Não compensa. Compensa, gostoso. Não, café, não ó. Compensa. Coisa que minha mãe ficou chocada foi o valor aqui do wafer, desse que é mais grossinho, né? Ele é aquele que vem 2 por fileira. E a minha lista foi com Deus aqui. Aqui tá R$3,25, mas eu já comprei ele mais barato. Eu já cheguei a comprar ele de 2 e pouquinho. R$2,70, por aí. Então, vou dar um rolê aqui nos biscoitos. Dei em pausa na tela, porque aqui a gente compra mais aquele, o wafer. E cookies, às vezes. E biscoito maisena, ó. Essa marca aqui tá R$2,99. O Marilã tá R$3,99, tá um preço bom também, que a gente compra geralmente. E esse, que é a Fortaleza, que é a marca mais famosa, digamos assim, do maisena, tá R$5,99. Fé também, que não pode faltar na mesa de um bom brasileiro. Eu gosto muito desse café aqui, Melita. Ele tá R$16,49. Eu acho que eu comprei ele de R$14,99 da última vez. E eu gosto mais do Avaco. Esse aqui é meu favorito. Ficou viciado nessas barrinhas de nuts da Nutri. Nossa, é muito bom. E isso aqui também, gente, é muito gostosinho. Ele é uma opção de... como se fosse um chocolatinho, assim, né? Pra comer depois do almoço. Só que com bem menos calorias. E com a tabela nutricional um pouco melhor, né? Não é ótima, a gente sabe disso, mas é uma opção aí de 85 calorias pra comer depois do almoço. E isso aqui é um belo de um lanchinho, porque eles são basicamente nuts, né? Então castanhas, amendoins, etc. pra lanchar. Então ele é um pouco mais calórico, porque, né, a gente sabe que nuts é basicamente só gordura, gordura boa, mais gordura. E aí, isso aqui satisfaz bem para um lanchinho, bem legal. Chocolate, esse da Neugebauer, eu não sei nunca pronunciar essa marca. R$3,99, da Hershey's R$4,49. Acho que eu vou pegar... ai, eu adoro esse aqui, ó. Esses 60% mais amargos da Hershey's. Gosto muito. Sou absolutamente viciada nessa pipoquinha aqui. Ela é absurdamente crocante. Essa daqui é aquela normal, que a gente pega umas parecendo um isopor e outras crocantes. Essa aqui, todas são crocantes. Sério, todas. Todas. Muito boa. Da última vez também tava mais barato. Tava 13 e pouco.
Mas assim, gente, esse preço aqui já é uma glória, porque na maioria dos mercados ele tá R$22, R$20, R$21. Então, R$15,90 por 30 ovos brancos grandes desse aqui, já estamos na glória. A gente tá na parte que eu mais detesto, que é essa parte aqui dos vegetais, etc, dos naturais, né, dos orgânicos, vírgula, né, que não tem nada de orgânico aqui, mas eu odeio essa parte, eu odeio, odeio, absolutamente odeio. Ficar pegando de um em um e tal, mas não tem jeito, né, vambora. Melhor do que a aviação, só que R$7 mais caro não dá pra mim. Gente, olha o valor desse peito de frango aqui, que é geralmente o que eu compro, só que não tem mais. Então eu vou comprar desse aqui. Eu acho que eu vou comprar, na verdade eu acho que eu nem vou comprar, meu bem, porque a gente ainda tem três lá em casa, e possa ser que eu vá no atacadão lá de Sobradinho, lá perto, e tenha mais barato. Tô achando aqui bem caro, tô acostumada a comprar por 13, até de 11 eu já comprei, gente. Então pra mim tá bem caro esse valor. Pra casa, a gente terminou aqui a lista. Tem algumas coisas que eu não encontrei, então ou a gente vai pegar lá perto mesmo, lá de casa, ou, né, a gente pega na Swift enquanto a gente estiver subindo de volta. A gente também pode ir pra Disney. Ela não viu, ela não entendeu, mas vocês vão entender. Bora, e o que eu mais amo, 100 paçocas por R$28,90. A gente come muita paçoca, é nossa sobremesa todo dia. Uma só, tá, gente? Não 100 paçocas. E da última vez ainda comprei por R$25,90. Ou seja, né? Tá mais barato ainda, mas vamos lá. Vamos começar a passar aqui e vamos ver quanto é que vai dar, né? Todas essas compras aqui. Eu sempre faço uma enquete no meu Instagram de quanto é que vai dar o carrinho. Esse aqui eu chuto mais de 1.000. Ou quase 1.000. Vamos ver. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. It's gonna be a good. Acho que eu vou errar. Acho que vai chegar aí nos 900. Certinho, cara, quase 900. As vantagens de ser o cameraman. Ai, meu aipo. Não é aipo. Eu sei que não é, mas a primeira palavra que veio na minha cabeça foi aipo.
geladeira em casa, não é? É isso, gente. Como vocês viram aí, quase R$900, todas aquelas coisas. Eu considero um valor super justo, né? Não vou dizer que é barato, porque nada nessa vida é barato. Mas eu acho justo pelo tanto de coisa que a gente pegou. Vocês viram, né? Vocês acompanharam tudo. Então, fico bem feliz com isso aqui. Desde que eu me mudei, eu já tinha percebido essa diferença de preço em relação a Salvador, mais especificamente, que é de onde eu posso falar, né? Porque eu morei lá 24 anos da minha vida. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem vídeo organizando as compras do mês, vai ficar para outro mês, porque hoje eu sei que não vai dar tempo de gravar. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha feito sentido para vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! I'm feeling high.